Mostrar os bastidores da musiquinha? Bastidores! Bastidores, os erros. Os bastidores da musiquinha. Põe aí! Errei. Vai dar musiquinha. Tá. Filha da puta! Vai. Não, calma. Tá aí, que maravilhoso. É isso. Não é só de acertos que se vive a vida. É isso. E a gente. A vida é isso. A gente, pra gente brincar é assim. Com os erros. É, principalmente que a gente erra muito mais do que acerta. Opa! Mas é, se a gente errou, foi tentando acertar. É, tipo os atacantes aí por aí que tem no futebol brasileiro. Que tem aquele prêmio Ballon d'Or. Uhum. Eu vi que eu pus o prêmio lá, Enganador. Enganador? Tem vários. Pra você, quem que levou o prêmio de Enganador? Do ano? Do ano. Thiago Neves. Ah, mano, o Thiago Neves fez tudo de errado, velho. Mano, realmente ele... Ele caprichou, velho. Ele fez um combo. Caralho, mano. Ele zoou lá a tragédia de Brumadinho, fez piada. Ele falou que tava machucado e não tava. Ele não jogou porra nenhuma. Ele errou um pênalti decisivo. Ele saiu na balada depois disso. É! Segue o jogo, vai! Segue o baile! Ano novo, bom Elival. Ano novo. Passou o Natal, ó. Vida nova. Passamos aqui, ó. Ano novo é loucura, cachaçada, putaria e droga. Só se for pra você, porque pra mim é muita concentração num novo ciclo que um novo ciclo começa e ficar perto dos seus entes queridos e fazer alguma prece, né, pro mundo ser cada vez melhor. Hoje é dia 28, Bolivão. Estou chegando em Barra Grande. Muito bem, eu fui pra Barra Grande uma vez. É mesmo? Réveillon? Não. Foi... Só de zoas. Férias na Bahia. Aham. Da hora pra caralho. É mesmo, vamos falar sobre Réveillon hoje. Réveillon. Réveillon, você tem uma história boa de Réveillon aí? Eu tenho uma história boa de Réveillon quando eu fui a primeira vez pra Praia do Bonete, na Ilha Bela. Já foi pra Praia do Bonete na Ilha Bela? Mano, eu tenho grandes defeitos na minha vida. Um dos maiores é não decorar nome de praia. É. Mas nenhuma. Ilha Bela. Mano, não faço ideia. Não faz ideia? Juro por Deus. É o seguinte, São Sebastião, que tem todas as praias lá, pô, Maresias, Camburi, bababá, bababá, fica ali entre Ubatuba e Caraguá, tem Ubatuba, Caraguá, aí vem São Sebastião. Na frente de São Sebastião, tem uma ilha grandona, que é a Ilha Bela, que é linda. O pessoal tudo conhece, tem um monte de praia, cachoeira, feiticeira, não sei o quê. Você tem várias praias, e pra você chegar na ilha, você tem que pegar ou uma balsa, um barquinho lá, né? Uhum. Aí você, pra chegar no Bonete também, ou você faz uma trilha dentro da Ilha Bela de 3 horas, com as coisas tudo nas costas, ou você pega um barquinho ali no centro, na frente, e dá a volta na ilha toda de barco e chega na praia, que é bem aqui atrás da ilha. E é uma praia muito bonita, mano. Tem mosquito pra caralho. Mas tem borrachudo naquela porra, velho, que você, puta, Ilha Bela inteira, mas no Bonete, mano, tem nego que vai pra praia de meião, mano. Meião de futebol, assim, meião do time, por causa da porra do borrachudo, você acredita, velho? Juro por Deus, é sinistro, mas é lindo. Na verdade, era uma barca de uns amigos e amigas que já tava fechada há muito tempo. Os caras falaram, ó, a gente alugou uma casa lá de pescador que tem um quintalzinho lá. Leva uma barraca, você bota a barraca lá. E eu falei, beleza, suave, levei a barraca. Botei, armei a barraca no fundo da casa, que tinha um gramado, só que era tipo do lado das galinhas, dos porcos. Então, mano, era sinistro, viu? Aí os caras levaram uma garrafa dessas de água, garrafa azul de água, tá ligado? Cheia de chá de cogumelo, líquido negro. É, não recomendo, mas é uma delícia, tá bom? Só que, mano, você tem que ficar esperto, porque o bagulho deixa doidão mesmo, de ver coisa, tá ligado? Uhum. É um óculos. Exato. De realidade virtual. Totalmente. Você olha pra cá e tá vendo os dragão louco. Exatamente. Aí depende da sua cabecinha o que você vai ver. Pode ser que você veja um Cristiano Ronaldo alado, vindo de cueca na frente. Depende do que tá no seu subconsciente, tá ligado? Aí eu tava meio sem noção, comecei a dar umas goladas. Blá, blá.
Malandro, quando eu olhei, eu não tava mais conseguindo ficar, porque tava a galera toda no botequinho ali da praia tomando uma e não conseguia. Eu falei, nossa, tem muita gente aqui. E você vira um ser meio da terra. Você se sente um ser da natureza, que você podia ser um animal, vegetal ou mineral. Tanto faz, entendeu? Você faz parte daquele ecossistema e tal. E você lembra da brisa? Lembro total. Lembra porque você tá vendo as paradas ali. E se você ficar muito com medo, pode dar uma bad, que você fala, pô, não quero mais, eu quero ficar careta. Você não vai ficar careta, filho. Você vai esperar 5 horas que você vai estar lá, louco. 5 horas? Ou pra mais. Loucaralhaço? Porque eu tomei, eu podia ficar o dia inteiro que eu tava vendo coisa, mano. Eu exagerei, eu viajei, tá ligado? Eu peguei as medidas erradas, enfim. Saí da praia e fui pro meio do mato ali, que tem um riozinho lá pra cima, tal. Falei, vou dar uma olhada aí na floresta, porque eu sou o bicho da terra, tá ligado? Tudo colorido, a floresta fazia plum, plum, ouvia uns barulhinhos, plá, plá, olhava pra cá, árvore colorida, as folhas coloridas. Ainda tava curtindo. Do rolê, não tava na bad, tava achando legal. Daqui a pouco eu passei e tinha uma clareira. Saiu, acabou as árvores, céu. Lua cheia. Lua, pá, aquela luona assim, brancona. Eu fiquei olhando pra lua, meio hipnotizado pela lua. Tava com uma camiseta, uma berma, tinha de uma bermuda, tirei a camiseta, tirei a bermuda, fiquei de sunga assim. Olhei pra lua e fiz... Comecei a uivar que eu era o lobo do deserto, mano. Maravilhoso. Eu me sentia aí assim, com toda assim. Não é que eu tava. Não achava que eu tava viajando. Eu achava que eu tava mesmo. Mas assim, tipo, você não tava sozinho. Tava sozinho. Tava sozinhozinho. Eu precisava dar um rolê sozinho porque eu tava muito louco no meio do povo. Eu fui dar um rolê. Entendeu? Não tinha nenhuma pessoa sóbria vendo essa cena. Não, não. Aí o que aconteceu? Eu continuei olhando pra lua, mano. A lua foi tomando umas formas. Umas formas. Daqui a pouco a lua virou. O Clóvis Bornai, sabe aquele maluco que tinha as fantasias de carnaval? Não é possível. Sabe aquelas fantasias de carnaval gigantes, com penas e plumas? Ela fazia assim pra mim. Com a asa, eu sentia uns raios entrar assim no peito. E eu fiquei lá, tipo, uma hora nesse rolê, eu com a lua hipnotizada. Foi da hora. Uma hora, tipo, foi ver quando eu vi. Amanheceu. Todo mundo já daquela passada de Réveillon, já tinha bebida, todo mundo já tinha ido dormir meio já zoado. Uhum. E eu ainda tava num grau. Falei, o que eu vou fazer? Ah, vou tentar dormir também. Tomei uma ducha, deitei na barraca, mano. Parecia um videozinho de videogame Pinball. Que eu deitei, eu falei assim, falei, caralho, eu vou ficar louco dentro dessa barraca. Saí da barraca, entrei no mar, falei, vou fingir que eu já dormi. Entrei no mar e deitei na praia e aí eu fiquei, entendeu? Porque se eu ficasse dentro da barraca, eu tava surtando dentro da barraca. Fui lá, entrei no mar, depois deitei na praia, fiquei tomando sol e foi passando a brisa. Essa é a história que eu tenho. Porra, moleque, uma puta história. Caralho, mano, porque é louco que você conta com detalhes tão ricos que a gente começa a viajar junto. Agora é a sua vez. Porra, eu tô até sem graça de ter que contar alguma história, porque, mano, nenhuma é rica com tantos detalhes assim. É, mas a minha história é só dentro da minha mente, né? A sua aconteceu de verdade. É verdade, as minhas aconteceram de verdade. A minha, mano, é muito louco, eu sei que sempre tem mulher envolvida. Porque eu comecei a curtir os Réveillon, tipo, eu namorei 5 anos, né? E aí eu fiquei solteiro, pá, não sei o que, fui passar o Réveillon em Lençóis Paulista. Porque aí lá o pessoal tem o costume, tipo, mano, deu meia-noite, assim, pá, o pessoal vai, mano, vai nas casas, tal. Ah, tá tendo festa na casa de não sei quem. Ah, fica um pouquinho na festa, vai na casa do outro, não sei o quê. Aí eu peguei uma mina lá, mano. E, tipo, eu tinha acabado de ficar solteiro, assim. Tinha uns 2 meses, não tinha pego ninguém. Então tava nervosão, a gente foi pra uma festa que, mano, tinha uma casa meio em obra, assim, no fundo, que tinha, tipo, uma cama que tava só um colchão, da grossura de 100 gramas de presunto, assim. Mano, primeira vez que eu ia transar depois do meu relacionamento de 5 anos. Nunca tinha dado uma embicada fora. E aí, mano, a mina tava, tipo, meio tímida, tal. Eu também tava meio tímido, tal. E beleza, começamos a tirar a roupa, tal, não sei o quê. E nada do soldado falar, tamo aqui, disposto, pai jogo, pai. Eu falei, não, uma hora vai. Uma hora vai acontecer. Voltamos pro... Voltamos, é isso, é beleza. E aí, mano, ela tirou a parte de cima, eu falei... É. Você gostou do meu peito? Falei, é um peitinho aí. Aí, mano, ela pegou e tirou a parte de baixo. Lívio, ela, eu não sei se tem alguma função pra mulher uma calcinha daquele tamanho, mas, mano, ela tava com um paraquedas, assim. E parecia muita da minha avó. E eu tinha na referência, né? Porque minha avó secava as calcinhas no mesmo varal. Era bege. Mano, era? Que... Aí não teve como. Aí eu, mano, só dei uma brincadinha aqui, tipo, é nós, beleza, sai fora, tá? Família mas é muito... que frescura isso. Quando você tirou a fralda, não tinha um negocinho, mano, pra brincar? Eu, quando eu olhei a fralda, eu falei, é melhor parar por aqui. Falei, não vai dar. Não, mano, não foi. Falei, não vai dar, vamos parar aqui.
E a mina também falou, também essa porra não, é não isso, sobe. Exatamente. Não dá, né? Eu falo, mano, vamos empatar aqui, só os dois, lá fora todo mundo vai achar que nós transamos, tá tudo certo. E aí, beleza, pra caralho. Aí teve meu último réveillon com o Brunão, que a gente foi passar em Rio das Ostras. Um amigo nosso morava lá, porque ele trampava embarcado os caralho. Ah. E aí, mas só que a virada mesmo, a gente foi passar em Búzios. Uh-huh. E aí todo mundo fala, ah, Búzios é bonito pra caralho. Playboy. Que tal? É, então, e foi legal, assim. Só que minha família é muito supersticiosa. E aí minha mãe sempre falou, tipo, a primeira pessoa que você dá parabéns, não, feliz ano novo, é muito importante. Mas só que, mano, na hora de, tipo, dar virada, mano, me deu uma vontade de mijar bizarra, assim. Falei, não, mano, eu acho que eu vou e vai dar tempo de voltar. Tipo, era meia-noite e 58. Eu fui, mas só que, mano, sabe quando você fica mijando durante 3 minutos, assim, ó? Aí, mano, voltei pra dar feliz ano novo pros moleque e tal, não sei o que. Eu falei, mano, tem que ser pro Arthur ou pro Rafa, que são os meus parceiros, pai de coração. Aí, nisso, passou um maluco, mano, indo mijar também, desesperado. Aí ele, ô, feliz ano novo! E fez assim, paf! Aí eu, ô, feliz ano novo! Aí eu, caralho, mano, tipo, meu primeiro... É, feliz ano novo, foi pra uma pessoa totalmente desconhecida, eu com a mão completamente mijada. E eu encostei numa outra pessoa, falei, caralho, fudeu o meu ano. E você se ligou? Tipo, já era. Hã? O que aconteceu? Mano, foi isso. Aí virei o Fred, nesse ano. Então... Que bizarro, né? Foda-se, o Arthur nunca mais dá feliz ano novo. Não, é isso, pra caralho. Não, aí no segundo ano... Dá feliz ano novo pra desconhecidos, dá sorte pra caralho. Mano, é isso, pra caralho. É isso. No segundo ano novo de Fredão, eu tava com a Jojoca, a gente foi pro Rio de Janeiro. Só que ela deu uma mexida no meu celular um momento antes da virada. Isso não se faz. Não dá certo. Eita. Sabe por quê? Sabe por quê? É, eu vou explicar por quê. É um filme de zumbi, Fredão. O morto-vivo sobe da terra. É nessa hora, um contatinho que já tava enterrado... É isso. Ele volta do além pra puxar seu pé. Só pra te dar feliz ano novo. É isso. E aí a mina vai achar que você ainda tem uma parada e o bagulho já tá morto. É isso. Exatamente isso, Bolívia. Eu tava na minha, quietinho ali, ó, pra mané. Foi lá, troquei ideia de tarde, assim, é, porra, mano, que seu ano seja foda, não sei o quê, da hora, pra caralho. Na amizade. Mano, na amizade, juro. E aí, mano, fui tomar banho pra ir pra virada. Deixei o celular no quarto. Mano, só que eu tô tomando banho aqui, tô aqui, pá, de boa, tá. Sabe quando é aquele... aquele... Mano, eu falei, mano, eu deixei o celular no quarto. Mas ela tem só ceia? Tinha. Isso pra mim não existe. É igual pasta de dente. Pessoal, assim, ó. Não, mas por mais que você não tenha nada pra honesto, você não tenha nada a esconder, não tem por que ter ceia do celular dos outros, mano. Não, mas às vezes, tipo, mano, ó, desbloqueia aí pra mim. Ah, tá, pá, pá, pá. Tá, põe o dedo aí, põe o dedo. Põe no Waze, é, não sei o quê. Não, eu falando, às vezes ela tá com o celular na mão. Ah, desbloqueia aí, ó, vê tal negócio. Não, não vejo problema. Aí foi, eu tava lá tomando banho. Aí eu, mano, ela vai ver a conversa. Acho que eu vou ficar aqui até meia-noite. Eu vou ficar aqui embaixo da ducha, aqui assim, ó. E aí você fica pensando, você fala, mano, será que você sai rápido pra nós dar tempo? Ou você, mano, fica aqui até você morrer embaixo do chuveiro? Aí eu fiquei pra caralho, pá, não sei o que. Aí, mano, eu entrei. No que eu entrei, mano, parecia que o quarto era o inferno, assim, ó. Aí eu olhei assim, eu... Oi? Oi, é o cara. E aí, mano, e assim, tipo... Ah, eu vou falar, foda-se. Sei lá, vou tomar banho, eu deixo o celular, tá ligado? Eu calculo exatamente o milímetro que eu deixei. Tipo, na cômoda, pra tá ver ligado? Se alguém mexeu. Eu falo, mano, ó, tá exatamente desse jeito aqui. Então, mano, se ele tiver assim, sobrando uma bordinha, eu vou saber que alguém mexeu. Bom, agora toda mina que namora com você já sabe o que fazer. É isso? Não, mas aí a minha intenção... Eu juro, eu tô num processo de virar uma pessoa melhor. E aí, mano, eu deixei assim perfeitamente aqui. Beleza, aí voltei do banho, pra primeira coisa que eu olhei, foi ele tava assim, ó. Eu falei, puta que pariu. E aquele silencião, ela de braço cruzado aqui assim, eu falei, tá tudo bem? Que é a pior pergunta, ela. O que, que você acha? Aí, puta, mano. A pergunta é assim, o que foi? Você tá estranha. É isso, que mano. O que você tem? É isso, tá nada. Estranha, tá tudo não, bem. Não, eu é sei isso. Que dá pra perceber que não. Tem alguma coisa. Não, tô não tem boa. Nada não, tá de boa. Tranquilo. Tá de boa, e você chega e fala assim, ó. Suave. Vamos parar de vamos cortar umas etapas? Eu sei que você tá puta da cara, é alguma coisa que eu fiz, então vamos abrir o jogo e já ter essa DR logo do que ficar adiando a porra da DR, né? Foi, mano. Foi essa. E aí, foi essa fudeu, fita aí. Fudeu o Réveillon. Fudeu o Réveillon, mano. E tipo, eu tinha levado meus amigos pra casa dela. E, mano, ainda tava tão...
ficou uma situação muito ruim pra todo mundo e com razão também. Se eu tivesse visto o que eu falei lá, ela também não ia ficar feliz. Mas eu também não mexeria no celular dela. Ali, mano, e ela que tinha escolhido minha roupa, eu tava vestido igual um esmaga do caralho. Todo errado. Só eu e ela e os moleques foram pra Copacabana, tá ligado? Encher a cara e ver os fogos lá e foda-se. A farofada na areia, a porra toda. Hoje em dia é o Camargo que veste, né, Jojó? Ainda bem. Aí eu falei, meu Deus do céu, mano. Aí deu, mano, feliz ano. Mesmo assim, fomos, né? E aí, mano, tá lá, Réveillon, aí fogos. Pai, mano, fomos fogos muito bosta, mano. Muito bosta. Né? Muito bosta. Porque, tipo, na verdade, o dono da balada, que é ali no Yacht Club do Rio, na Marina, sei lá, essas porra aí, o cara nem teve trabalho de fazer a própria queima de fogos. Ele, tipo, ele virou uma arquibancada pra queima de fogos do outro clube. Isso aí chama empreendedoria. Filho da puta, mano. É foda. E aí, mano, passamos o Réveillon aqui assim, ó, os dois, mano. A lágrima aqui escorrendo pra caralho. Eu falei, nossa, mano, que clima bosta. Que aí eu fui, mano, encontrei um fã do Desimpedidos, velho. Fã do Desimpedidos. E, mano, ele mó fofinho assim, ele pegou e falou, caralho, Fred, pô, feliz de te encontrar aqui, não sei o quê, porra, feliz ano novo. E aí, mano, pra mim foi o maior significativo, primeiro feliz ano novo que eu dei, acho que em 2016, se não me engano. Foi porra, mano, você contou de duas fitas que as minas... Era pra dar errado. As minas deu ruim e aí você encontrou um maluco desconhecido que e deu bom pra caralho. E deu, mano, deu, e mais, teve mais dois Réveillons. Ano passado o clima foi péssimo também. Porra, então, ó, nesse próximo, nesse Réveillon... É isso, mano. Você pega um cara desconhecido e compra uma viagem na CVC e vai viajar com ele. Leva ele. E foda-se, né? E no ano anterior eu fui pedido em casamento. E, mano, sério, as minhas viradas são... Olha, isso aí é bad trip. Prometem, mano. Eu sou mais minhas a viradas... minha bad trip lá, vendo coisa pô, do caralho. Que eu é, então, mano, ó, ano que vem volto... Com a minha virada aqui. Espero que ela seja um pouquinho mais normal esse ano aí, porque olha... Bolivão. Feliz ano novo, obrigado, mano. A gente tá de preto, mas tamo beleza. Tamo junto. É verdade, é foda-se. Isso, mano. Então, Brasil, tamo minha junto aí. Minha cuequinha branca. Boa virada pra vocês aí, mano. Que seja um ano da hora pra caralho. Não tomem chá de cogumelo, não briguem com a namorada. É isso, não fiquem loucão, não façam merda. Não fiquem loucão. E não passem a senha. Não fiquem loucão. Não fiquem loucão. Mas não passem a senha pras pessoas, enfim. Mas é melhor você não fazer merda mesmo, que aí não... É na bosta. É isso. Se trancar no quarto. Nossa, mano, tá acabando o programa mal.